Em praças públicas, as igrejas Nossa Senhora de Fátima, no IPS, Igreja do Rosário, na Praça Tiradentes, no centro, e a Nossa Senhora de Lourdes, no Parque Imperial, são as poucas que ainda resistem às instalações de grades e muros para aumentar a sensação de segurança. A violência fez com que os templos se cercassem para evitar o número de furtos. O padre Wallace Maciel, da paróquia São Benedito, chegou a ser ameaçado de morte. A igreja foi a última de Campos a decidir pelo gradeamento, que está em processo de instalação. Eu não sei se
Eu não sei se você está
nações que são histórias do mundo, que é uma crise para Deus. É uma história do mundo, que é uma crise. E é uma crise que vive em Deus para essa questão. Então, a gente vê isso de uma forma moral. Muito bem, uma coisa que se domine a contribuição do mundo e só. Mas é um pastor que eu acho que isso é um pouco como a nossa. Deus sempre tem que ter uma palavra Eu não sei se você está me ouvindo. Eu não sei se você está me ouvindo.